A tartaruga de couro faz parte do grupo dos répteis e é a maior espécie de tartaruga marinha do mundo atualmente. Por isso é também conhecida como tartaruga gigante. Sua carapaça, também conhecida como casco, possui a coloração preta ou cinza com pequenas manchas brancas. A textura e a aparência assemelham-se com o couro, daí o nome da espécie. Ela pode chegar a 2,5 metros de comprimento, às vezes podendo passar até dos 3 metros. Seu peso médio é de 400 quilos. Sua alimentação é composta basicamente por zooplâncton, invertebrados, entre outras coisas como águas marinhas. Elas consomem diariamente o equivalente ao seu próprio peso. Sua principal área de desova é em algumas praias no Brasil, mas ela corre um enorme risco de extinção devido à pesca e intensa coleta de seus ovos. Além, é claro, do lixo no oceano que prejudica a vida das tartarugas de couro.